Fala pessoal, nesse vídeo irei trazer para vocês o top 3 cartões de crédito que mais vão aprovar nesse período de novembro e dezembro, tá bom? E o melhor de tudo, que nenhum desses cartões pede selfie, é isso mesmo galera. Então se você já se interessou, já deixa aqui abaixo seu like, se inscreve em nosso canal e ative as notificações para não perder as próximas novidades, tá bom? Fala pessoal, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui do nosso canal. Galera, antes de começar com esse vídeo, já vou deixar aqui na descrição alguns links para abertura de contas, mais cartões de crédito que estão com ótimas taxas de aprovação, tá bom? Então se você tiver interesse em obter um novo cartão, os links vão estar aqui na descrição desse vídeo. Vou deixar também para você o meu e-mail para solicitar o convite para o cartão Trig, que também está com uma excelente taxa de aprovação nesse final de ano, tá bom? A gente sabe que nesse período os bancos têm que bater meta, né galera? Metas de cartão de crédito, metas de empréstimo, financiamentos e muito mais. Por isso, como no final de ano é um dos melhores meses para vendas aí no mercado, né? Então os bancos aproveitam para bater suas metas. E agora, sem mais enrolação, confira o top 3 cartões de crédito que vão estar com uma excelente taxa de aprovação nesse final de ano, aí no período de novembro e dezembro, tá bom? Bom pessoal, e o nosso primeiro top cartão é o cartão N-Card, né? Um cartão exclusivo aí da Netshoes, onde você pode comprar materiais esportivos exclusivo. Porém, esse cartão vem com a bandeira Visa na variante Gold, galera. E para quem não sabe, o cartão N-Card é emitido pelo próprio Banco Itaú, tá bom? E aqui ele te fala quais são os benefícios que esse cartão oferece. Cartão Netshoes é para todos, o esporte é para todos. Aí aqui, galera, tem a opção peça já o seu. Você tem até 30% de desconto a mais em ofertas. Você parcela suas compras em até 15 vezes sem juros na Netshoes e na Zatine. O seu cartão Netshoes é aceito em toda a rede de estabelecimentos credenciados da Visa, tá galera? Então, qualquer maquininha aí, né, que aceite a bandeira Visa, você pode estar utilizando normalmente esse cartão. Anuidade, 12 parcelas de R$ 15,50, um total de R$ 186,00 por ano, sujeito à aprovação do banco emissor, né, no caso aí do Banco Itaú. Só quem tem o Unicard tem esses benefícios. Personalização grátis, você não precisa pagar nada para colocar seu nome em camisas de time e em outros produtos. Bacana, né galera? Tecnologia, aproxime e pague. Você paga suas compras apenas aproximando o cartão da maquininha. Garantia estendida, você pode adicionar mais um ano ou ter até o dobro da garantia original. Proteção de compras, conte com uma cobertura de 30 dias contra roubo ou danos acidentais em seus produtos. Proteção de preço, se comprar e encontrar preço menor em outra loja, você recebe a diferença de volta, tá galera? Lembrando que esses benefícios são exclusivos aí para a bandeira Visa, ok? Programa Vai de Visa, aproveite as vantagens exclusivas e ofertas e descontos em muitos parceiros. E para solicitar esse cartão, galera, é muito fácil, tá? Aqui na tela inicial do app, você vê na opção peça já o seu. Em seguida você vai ser direcionado para o site do Itaú, tá galera? Aqui ele vai te perguntar se você já é cliente, você vai informar o seu CPF, a sua senha e em seguida você vai criar uma conta, né? Se caso você não seja cliente ainda, ok? E aí é só prosseguir com o passo a passo normalmente e em torno de 5 minutos você já recebe aí a resposta, informando se o seu cartão foi aprovado ou negado, ok? Bom galera, e o nosso segundo cartão dessa lista é o cartão de crédito Magazine Luiza, bandeira Visa, variante Platinum. Um dos melhores cartões de loja que com certeza vai estar aprovando demais aí nesse final de ano, ok? Lembrando que esse cartão tem parceria com o Banco Itaú e a renda mínima para solicitar o mesmo é de R$ 800,00. Lembrando que não precisa você comprovar renda e também não precisa enviar selfie. Conheça o cartão Magalu. 2% de cashback e zero anuidade, ok pessoal? Você não paga nenhuma anuidade para conseguir esse cartão de crédito do Magazine Luiza. Anuidade zero, conte com todos os benefícios sem pagar anuidade para sempre. Ganhe dinheiro de volta, 2% em todas as suas compras no Magalu. Ative sua conta do Magalu Pay. Descontos exclusivos e parcelamentos em até 24 vezes sem juros no cartão Magalu, tá pessoal? Então lembrando que esse parcelamento aí em 24 vezes é apenas no Magazine Luiza. E mais aqui abaixo, pague por aproximação, né? É um cartão aí que já vem com a tecnologia contactless, basta aproximar da maquininha e pronto, seu pagamento será efetuado. Cartão virtual, mais segurança em suas compras online, pontuais ou recorrentes. Além de se adaptar às suas necessidades, possui várias vantagens. E aqui mais abaixo tem segurança, acessibilidade e rapidez. Aqui pessoal, ele te mostra como é que é o layout do aplicativo, tá? Lembrando que está disponível aí para Apple Store ou para Google Play, ok? E essa daqui é a interface inicial do aplicativo. Aplicativo muito fácil, né? Aí com a cara do Banco Itaú. E após baixar o seu aplicativo, para fazer a gestão é muito fácil, tá galera? E aqui são os descontos e benefícios exclusivos que o cartão Magalu te oferece, tá? Varia de 10% a 35% de desconto aí nas lojas parceiras. E com certeza esse será um dos cartões que mais vai estar aprovando nesse final de ano, por ser um cartão de loja, ok? E com certeza vai estar aprovando muita gente. E antes de te mostrar o nosso terceiro e último cartão, já quero pedir seu like nesse vídeo, tá? Se os cartões estão te interessando, ok? E comentem também aqui abaixo se você já tem algum desses cartões e qual é seu limite atualmente. Lembrando que seu comentário é muito importante para a nossa comunidade. Bom galera, e o nosso terceiro e último cartão dessa lista é o cartão Pão de Açúcar, um cartão de loja emitido também pelo Banco Itaú, super famoso por pontuar, tá galera? Lembrando que esse cartão do Pão de Açúcar possui três versões: a versão internacional com anuidade grátis, a versão Gold, né, onde você já paga uma anuidade, e também a versão Platinum, que é a versão mais completa desse cartão, tá bom galera? Porém, cada variante requer um valor de renda mínima. Nesse exemplo, o Visa Internacional, você deve ter R$1.000 de renda. Já para a variante Gold, tem que ser uma renda de R$2.500. Já a variante Platinum tem que ter uma renda mínima de R$5.000. Lembrando pessoal que esse cartão conta com a bandeira Visa e também a bandeira Mastercard, ok? E aqui abaixo, para solicitar esse cartão, a renda mínima na variante Platinum é de R$5.000, tá? E como eu falei, a variante Gold é R$2.500 e a versão básica, né, que é a versão internacional, você tem que ter uma renda mínima de R$1.000. E a anuidade desse cartão custa 12 parcelas de R$54,17 na variante Platinum. Já se você optar pela variante internacional, tem zero anuidade, porém você não vai pontuar com a variante internacional, ok? E na variante Platinum ou Gold, você ganha um ponto a cada real gasto nesse cartão. Porém, a variante internacional não pontua, tá galera? Conheça os benefícios do cartão Pão de Açúcar Platinum. Acumule um ponto a cada R$1 em compras ou troque por descontos ou milhas. 20% de descontos em vinhos, 20% de descontos em cervejas especiais e 20% de descontos em queijos. E ainda 20% de descontos em marcas exclusivas, Qualitá, Taeq e Casino. Benefícios do cartão Itaú, conheça aqui, você vai clicar e ele vai te mostrar mais benefícios que esse cartão oferece. A fatura é 100% digital, mais simples e segura. Lembrando galera que esse cartão não vai te pedir selfie e também não é necessário você comprovar a renda, tá bom? Lembrando que você vai colocar uma renda mínima de R$1.000 apenas para dar início à sua proposta do cartão, tá bom? E para começar solicitando esse cartão, você vai informar o número do seu CPF e em seguida pedir cartão. E na próxima tela você vai inserir algumas informações aí do seu endereço, ok galera? E em seguida é só aguardar a proposta, que em torno de 5 minutos você tem o resultado desse cartão. Bom galera, esse foi o top 3 cartões de crédito aí do Banco Itaú, que com certeza vai estar aprovando demais nesse final de ano, tá bom? Se você gostou, deixa aí abaixo seu like, se inscreva em nosso canal e ative as notificações para não perder as próximas novidades. Qualquer dúvida, deixa aqui nos comentários que assim que é possível estarei respondendo cada um de vocês, tá bom? Aproveite também para participar do nosso grupo de WhatsApp, o link vai estar disponível na descrição desse vídeo. Vou ficando por aqui, um forte abraço e a gente se encontra no próximo vídeo.